Depois de um discurso tão eloquente, tão inteligente, tão bem elaborado, de Sua Excelência, o vereador José Augusto Guerreiro Pitonelli, pouco me restou para falar os 100 dias. Vou falar de quê? Da eleição da Câmara? Vai me lembrar do projeto dos cães, da fidelidade dos cachorros para com seus donos? Fidelidade esta que pregamos. Falar de quê? Da dança da academia? Tira a academia da Praça Esporte, leva para a Humberto Mauro, tira da Humberto Mauro e leva para a Avenida Astolfo Dutra, tira da Avenida Astolfo Dutra e leva para onde? Pracinha da Vila Tereza. Tira da pracinha da Vila Tereza e leva para onde? Taquara Preta. E lá, essa academia consegue um lugar para descansar em paz. Descansar em paz. E o dinheiro, pouco, indo pelo ralo, caminhão, homens, etc. Falar de quê? 100 dias. 100 dias. Eu não estou falando sem o nosso secretário aí cada dia, não. Estou falando de 100 dias. 100 dias da prefeitura, que mais parece um posto policial. 100 dias de troca de pescoção entre secretário e assessor. 100 dias de polícia na Secretaria de Educação. 100 dias de polícia prendendo o coitado do Patachoca. 100 dias. 100 dias. 100 dias, 100 dias com S, 100 dias sem progresso, 100 dias de cataguases estagnada, 100 dias do prefeito chamando os vereadores lá no gabinete para votar contra o projeto dos cães, para pedir para votar contra o projeto. Ele quer os cães da rua, porque ele mandou nenhum projeto para essa casa. 100 dias recebendo convite para ir lá para ver auditoria e prestação de contas em gabinete, para escutar lorota, balela, escutar que tem uma dívida de 14 milhões. Mas será que ele vai falar que dos 14, 8 eram dos dois governos anteriores que haviam financiado em longas parcelas? Será que ele vai falar que tinha 3 milhões e 500 caixa? Não, vai falar que tinha uma dívida de 14 milhões. O que vai falar é isso: 14 milhões de herança que eu encontrei, por isso que os 100 dias foi de desgoverno. Por isso é que ele chamou os vereadores lá e pediu para não votar no projeto do cachorro, para tirar os nossos cãezinhos da rua, porque ele quer que alguns vereadores se dobrem aos seus pés e fiquem com a linguinha e o rabo balançando, em troca de pequenos pedaços de carne, em troca de qualquer coisinha, em troca de um emprego, para um correligionário político, em troca de uma política assistencialista, que já nasceu fadada a fracasso. Porque a política assistencialista, nós arrumamos um emprego para um e descontentamos 3, 4. Isso tem que acabar. 100 dias, vereador José Augusto Pitonelli,
nada se tem a comemorar. Mas eu ainda acredito neste programa de governo. Eu ainda acredito neste programa, não, nesse compromisso que é escrito. Ele está escrito. Ele é documento. Vou mandar reproduzir no mínimo. O vereador, sua excelência, o vereador José Augusto Titonelli, falou que tem 3 mil programas desses. Vou mandar distribuir na Praça Santa Rita, no dia de Santa Rita, na festa de Santa Rita, para o povo lembrar que aqui está um compromisso assumido por ele, está um documento. Eu e o vereador, eu, meu vice-prefeito Sérgio Gouveia, vamos acabar com essa vergonhosa taxa de esgoto. Ele acabou mesmo. Entrou com a ação, esqueceu de juntar o contrato. Ele acabou mesmo. A petição inicial dele sequer foi analisada pelo juiz. Ele acabou mesmo. Acabou com a esperança do povo. Infelizmente, 100 dias. 100 dias com essa. Com essa. De 100 obras. Sem esperança. Agora, quer passar a carga horária dos funcionários de 6 para 8 horas. Eu fiz um requerimento para ele, para saber quando ele vai iniciar o pagamento do piso salarial. E ele respondeu e assinou. Está escrito até 2017 de forma. E os professores vão morrer de forma até lá. Daqui a pouco, vai aportar nessa casa legislativa projeto de lei aumentando cargos, projeto de lei criando salários, cargos, e o nosso pedido para aumentar o ticket dos funcionários de 200 para 300 reais, aposto que não vai ter dinheiro para isso. Mas para aumentar cargo, para calar a boca de muitos, vai ter sim. Sem dinheiro. Mas, vereador José Augusto Titonelli, eu ainda acredito nesse plano de governo. Eu ainda acredito que o protocolo será reaberto. Eu ainda acredito que nós vamos ter uma saúde digna. Eu ainda acredito que os servidores públicos serão valorizados. Eu estava olhando, sua excelência, o vereador Magelo, falar aqui sobre o IDAI. E eu pensei, e o compromisso do prefeito? Olhei aqui e achei o compromisso dele com relação ao IDAI. Aqui. Reativar e ampliar o IDAC, oferecendo cursos de formação na área agrícola através do IFET, Instituto Federal de Tecnologia. Eu acredito, mas também acredito em Papai Noel. Muito obrigado.